pensou se o selim da sua bicicleta fosse desse jeito, retinho, feito de tijolo? Desconfortável, né? Pois a maioria dos absorventes é assim, mas a linha íntimo gel é diferente. Graças ao gel, ela é mais absorvente, mais fina, mais discreta. Além disso, é mais confortável porque tem formato anatômico.